5 amigos embarcam em uma aventura pela floresta amazônica. Vai, vambora! Mas acabam numa luta pela sobrevivência. Só tinha duas situações, ou continua ou volta. O GPS dele tá marcando uma coisa que não existe aqui nesse mapa. Foi naquele momento que nós decidimos e entendemos que nós estávamos com problemas. Para achar uma saída, o grupo se divide, sem saber o que vai encontrar pela frente. Tudo que tiver ruim, ele ainda pode piorar bastante. É aqui, ó! Estado do Amazonas, Brasil. Em julho de 2006, um grupo de amigos parte numa aventura pelos rios da Amazônia. Que lindo ali. Chegar em Rio Preto da Eva, eu vou pagar o café da galera com tapiocão e tudo mais, hein? Nessa aventura, nesse passeio, éramos 5 pessoas, todos da mesma empresa, trabalhamos juntos. Denis, que é nosso diretor financeiro, o pai dele, que é diretor operacional da empresa. Eu sou gerente de informática, o Ricardo era tesoureiro e o Raimundo, que era coordenador de manutenção. O motorista veio até minha casa, eu embarquei a canoa e o caiaque, alimentação, roupa, material de pesca, fogão no caminhão. Eu tô marcando o nosso ponto, tá tudo batendo aqui, viu, pessoal? Nós temos um tamanho, mas esse aqui que vai... Raimundo, é o suficiente, Raimundo? Eu, o Denis e o França já subimos o Monte Roraima, já fizemos um passeio no Rio Urubu. Eu me considero uma pessoa aventureira, pelo menos eu penso dessa forma, porque não tenho medo de desafios, sempre encaro com muita naturalidade. Cuidado aí, vamos lá. Pelas afinidades de cada um com essas aventuras na floresta, nós começamos a ficar mais próximos. Quando foi 6h30, 7 horas, nós reunimos e descemos o rio. Descemos, todo mundo cantando, alegre, fizemos foto de saída e tudo. Tô achando mais fácil amarrar o bote do Raimundo. Era uma oportunidade de navegar pelo rio, ver paisagens bonitas, não exploradas principalmente. Então essa era mais ou menos o propósito dessas expedições. Passeava de lancha, canoa, ia pescar. Tinha aquelas aventuras, aqueles passeios, mas aquilo era coisa pouca, sabe? Era próximo aqui. Aí surgiu a ideia de fazer um na selva mesmo. O seu Ilco gosta muito desse negócio, mas ele gosta de pescaria, até porque ele falava que tinha problema de coluna e não gostava muito de se arriscar. Acho que ele se empolgou e foi no lugar do fotógrafo. Ele foi fazer a parte de fotografia. Planejávamos com essa expedição entrar no sábado pela manhã, por volta de 6, 7 horas da manhã, e sair no domingo entre 4 e 5 horas da tarde. Iríamos navegar aproximadamente 25 a 30 quilômetros por dia. Tronco aí na frente, Denis. Cadê? O primeiro contato que tivemos com a área onde desceríamos no Igarapé Preto foi eu e o França que nos deslocamos. Tivemos lá, olhamos o local, eu e o França, aí voltamos, vimos o que precisava comprar, fizemos uma relação. O Denis plotou todos os mapas, imprimimos e marcamos as coordenadas também em 2 GPS. Pelo menos aqui no GPS do Rio Urubu. É que tem muita... Nós achávamos que seria suficiente para a orientação, como foi nas aventuras anteriores, suficiente. Um mapa com coordenadas geográficas é impossível, teoricamente, de dar errado. Com relação à expedição anterior, esse rio aí me deixou muito surpreso. É um leito muito raso, nem uma hora ficou fundo e era difícil o acesso. Um pouco devagar aí, Denis, só pra gente passar aqui com cuidado, pra não engatar.
Pelo que nós víamos no mapa, nós imaginávamos que ele ia começar com o igarapé, como foi a aventura anterior, e logo na frente ia começar a se avolumar um pouco mais e ia se transformar num rio um pouco mais caudaloso e possível de navegar com o motor. No primeiro momento que nós passamos da fase inicial, o que nós vimos foi, nos deparamos com a primeira árvore caída. Muita mata fechada mesmo, completamente obstruído o rio. Muitas árvores também embaixo da água, árvores que tinham caído já estavam submersas, árvores mais finas, árvores grandes. Ó, tá cheio de madeira aqui. Aqui, Fran, segura um pouquinho. Peraí. Parou. Segura aí, Fran, segura aí. Gente, é o seguinte. A gente vai ter que descer do bote. Os maiores obstáculos encontrados nesse caminho eram árvores caídas fechando a passagem do rio. Segura um pouquinho aí. Cuidado que isso aqui tá escorregadinho, viu? Cuidado aí. Segura o barco, vai, vambora. Segura. E carregando motor em volta das árvores também, com pântano. Foi difícil. Daí bateu aqui, caramba. Não tinha como passar navegando, tínhamos que descer e passar todo o material, motor de popa, canoa, gasolina, gás, carregando 80, 90, 100 quilos e passando à frente, sobe todo mundo, passa todo mundo e volta. Esse era o maior obstáculo. O rio ficava completamente fechado. Tá fazendo água. Vai, tá fazendo água, bora! E a gente ia basicamente mais dentro da água do que no bote. Cuidado aí. Uma das vezes nós estávamos empurrando o bote, nós passamos por uma parte que tinha diversas árvores secas. Eu puxei uma árvore para me apoiar e fazer força para passar o bote de alumínio e a árvore quebrou. E nesse momento fomos surpreendidos por abelhas. E nós imediatamente nos jogamos na água. Aquele momento era tenso, porque você acertava na casa no enxame de abelha e mergulhava para tentar salvar. Na hora que você levantava para respirar, você pegava ferrada no nariz, no olho, aonde saía da água pegava. E às vezes elas vinham para dentro da água com você. Olha a abelha! Não teve quem não saísse castigado por abelha de lá. Era uma área perigosa, tinha onça, tinha cobra, então se tornou uma aventura muito perigosa. Depois de enfrentar dificuldades de locomoção e até um ataque de abelhas, o grupo se depara com uma cobra, animal responsável pela maioria dos ataques a turistas na Amazônia. Parecia ser uma cobra peçonhenta, pelas características de cabeça triangular, parecia ser uma cobra bem venenosa. Mas ali nós já estávamos naquele estado em que você está naquela situação, você começa a aceitar algumas coisas com mais naturalidade. Ora, tem uma cobra aqui do lado da gente, mas tá bom, não dá para sair voando, não dá para sair nadando, então vamos torcer que ela não venha para cá. Eu, particularmente, eu fiquei nervoso. Eu já fiquei um pouco nervoso, mas eu consegui ficar ali na minha para não passar para o resto do grupo. Além de estarmos mais lentos por conta das barreiras, nós estávamos gastando muito tempo para transpor o barco por terra ou por cima da árvore. Peraí, vamos... Eu lembro que às vezes demorava algo em torno de 1 hora para passar um trecho. Cuidado, passa. Olhávamos no nosso mapa e víamos que mais na frente esse rio vai ficar bom, vai ficar mais largo e a gente vai conseguir recuperar o tempo acelerando o motor. Cuidado, olha, tem um monte de raízes aqui, viu? Só que esse mapa estava com fotografia de 5 anos atrás, então mudou completamente. Mesmo assim, com a ideia que tinha que todo rio aqui no Amazonas ele abre, mesmo ele sendo garapé, ele desemboca no rio. De repente pode ser que vai aparecer, embora navegar. Eu achei que fosse ser tão estreito assim. Você termina a história certo, Denis? É muito estreito, tá começando a ficar difícil. Em alguns momentos, quando dava o sinal o GPS, ele mostrava uma situação
diferente de onde teríamos que chegar. Ele mostrava que estávamos indo para oeste e não para o norte, que teríamos que estar indo. Vamos lá. Gatou aqui, ó, o tronco. Vai. Só um pouco fundo, hein? Na reunião, esse rio se mostrava maior. Esse rio se mostrava bem aberto, bem amplo, era fácil navegar nele. E agora está acontecendo isso aí. Eu não tenho muita certeza, mas eu acho que nós estamos no rio errado. Aí, daí para frente, nós começamos a ficar preocupados. Foi naquele momento que nós decidimos e entendemos que nós estávamos com problemas. Mas não entendemos que estávamos perdidos. Um aprendizado grande na floresta. Tudo que tiver ruim, ele ainda pode piorar bastante. Peraí, vamos... Numa das passagens por cima das árvores, eu saltei da árvore para dentro da água de novo e o meu pé engatou em a árvore que estava embaixo. Então eu girei em cima da perna. E aí eu senti e cheguei a ouvir um estalo. Deixa eu ajudar aqui, vem cá, bora! Moçada! Calma, mano! Segura! Mas foi uma dor assim, infernal. Cinco amigos estão numa expedição no coração da floresta amazônica. Aberta tudo aqui. Eles têm dúvidas sobre o caminho tomado. Segura o barco, vai, vambora. Para complicar, um deles se machuca. Mas foi uma dor assim, infernal. Eu achei que tinha estourado tudo e que tinha quebrado alguma coisa. Foi eu e o Raimundo que tiramos ele dentro do buraco, porque tínhamos que levantar ele porque a perna dele entrou inteira, tipo numa lama. Uma das coisas que passou pela cabeça, naturalmente, se isso for muito grave, é possível que eu atrapalhe aqui o andamento. E numa situação de dificuldade, isso atrapalharia até possivelmente um resgate. Para a sorte de França e do grupo, o ferimento é leve e todos podem seguir adiante. Final do dia de sábado foi complicado. Não achamos nenhum lugar de terra firme para fazer um acampamento. Já tínhamos a convicção de que não chegaríamos no domingo, assim, nem com um milagre. Se eu passei um dia para andar 3 km, eu não conseguiria fazer no outro dia 57 km, assim, em hipótese alguma. É o seguinte, os barcos vão ficar presos aqui no meio e aqui é mais seguro, tá? Nós entendemos e aceitamos que estávamos com problemas. Acabou o passeio. Pelo GPS, pelo mapa, esse rio tinha que ser mais largo, tem muita árvore, muita pedra. Só tinha duas situações, ou continua ou volta. Voltar? Claro! Cara, o seu trabalho deu pra chegar até aqui? Não, Sim. eu concordo. Eu também ventilei a hipótese de voltar. Olha aqui, seu Luco. O GPS dele tá marcando uma coisa que não existe aqui nesse mapa. Foi quando surgiu a ideia de fazer uma eleição. Vamos votar, então, para quem é a favor de continuar e para quem é a favor de voltar. Tá bom, eu sou a favor, ainda estou escutando barulho de caminhão passando lá na estrada, eu sou a favor que volte. Gente, vocês viram quantas pedras, quantos troncos a gente passou carregando esses botes, cara? A votação não andou mais pela dificuldade que seria voltar, pelo esforço físico que seria voltar. Acho que ali, se tivesse a opção, e a opção fosse real de voltar, acho que todos voltariam. Já conhecemos o caminho de volta, Denis. Aqui a gente não conhece nada. Mas o GPS tá mostrando que ali na frente tem uma estrada de terra, cara. O esforço de prosseguir e encontrar uma parte boa era muito menor. Se a gente seguir por esse rio amanhã, o mais difícil que esteja, a gente vai chegar na estrada de terra, a gente vai conseguir sair daqui. Aí acabamos concordando com isso, esquecemos a volta e só pensava no amanhã. Vamos descansar um pouquinho aqui e vamos ver se consegue dormir para amanhã estar forte para continuar a navegação. Aqui, ó. Então está decidido, nós vamos abortar o passeio, vamos abortar a expedição de chegar até Rio Preto da Eva e vamos sair daqui. A gente vai chegar na estrada de terra, a gente vai conseguir sair daqui. Se tivéssemos a noção de que estávamos no rio diferente do que estava no mapa, aí sim, opa, nós estamos perdidos, aí tem um outro protocolo. Os aventureiros não sabiam que a placa na estrada estava errada. Ela indicava o acesso para o Rio Preto, mas na verdade eles estavam no Igarapé Preto.
floresta à noite tem vida própria. Você ouve de tudo lá, você não enxerga nada a um palmo da sua frente. É uma escuridão total, é um breu. Você fica imaginando que pode vir um jacaré, algum outro animal. Aquilo ali. Aonde? Às vezes quebra um galho em volta e ligava a lanterna e percorria em volta para procurar ver o que era e não achava nada, desligava a lanterna, ficava no escuro. Então é uma sensação de angústia. Ali, vê ali. Quando você está dentro de uma floresta que você pode caminhar, é diferente. Agora, quando você está ali dentro daquele estreito, daquela canoa, que você não pode nem quase se mexer, aí fica mais difícil ainda. E a noite é um pouco longa, porque você não dorme direito e você olha no relógio e passou só 5 minutos. E você olha no relógio novo, passou só 10 minutos. Você está perdido, você não consegue dormir, você adormece um pouquinho, depois volta de novo e tenta dormir, mas não consegue não. Aquilo ali é passar uma noite. A minha sensação era um misto de arrependimento por ter aceitado aquela aventura. É mais ou menos assim, o que eu estou fazendo aqui? Acordamos, tomamos café ou alguma coisa que tinha para comer. Em 10 minutos arriou um temporal absurdo. Um frio, assim, tremendo. Naquele dia nós montamos o plano de que seria chegar na estrada de terra. E para chegar lá, tinha que liberar peso. Uma das coisas era o bote de alumínio, que ele era mais largo, mais comprido, então dava trabalho. As nossas coisas estão todas aqui dentro. A gente vai levar só o que a gente precisa. Deixa o resto aqui. Vamos nessa, cara. A gente não tá conseguindo passar o rio, cara. Abandonar o motor, o fogareiro, que vai te fazer uma comida. Vocês acham? Eu não acho uma boa ideia. E o material de pesca que você pode pegar, um peixe, alguma coisa para se alimentar, é difícil. Tudo que nós julgamos que seria excesso de peso foi abandonado e foi sendo abandonado pelo meio do caminho. Passa só o que precisa, tá? Roupa limpa. A alimentação a gente não jogou nada fora. Jogamos material de pesca fora, jogamos mochila fora, não jogamos algumas roupas fora para poder ter uma roupa sempre seca para trocar. Então a decisão pareceu boa porque nós queríamos chegar num trecho mais ali adiante. Parecia factível se fôssemos mais rápido. Falta de experiência, talvez, arrogância do ser humano, mostra que a gente tomou algumas atitudes erradas. Essa decisão que nós tomamos foi muito precipitada, foi muito arriscada. É lá dentro da mata que nós fomos ver que nós estávamos errados. Cinco amigos descem um rio na Amazônia. Pelo mapa, esse rio tinha que ser mais largo. Perdidos, passam a noite na floresta. E agora buscam uma saída. Não tem nada tão ruim que não possa piorar. Ali foi a arrogância do ser humano de achar que não vai ser tão ruim assim, vai melhorar. E não melhorou e, muito pelo contrário, piorou várias vezes. Toda vez que aparecia uma árvore grande para transpor, eu não conseguia mais passar por cima dessa árvore. É difícil eu passar aqui por cima do por baixo, tá? Eu comecei a testar passar por baixo delas. Passa aqui por baixo é melhor. E eu era o último. Já tinham passado todo mundo. Foi aqui, ó. Aqui, ó. Eu era o último da fila. Numa dessas passagens próximas, eu fiquei engatado de fato embaixo de uma árvore. Você está ali embaixo, passa pela cabeça a sua família, a sua esposa. Naqueles poucos segundos que você passa por essa situação, a vida passa muito rápido ali. França! França! Ei, França! Fiz um esforço grande e consegui me soltar daquele galho e consegui passar, sem precisar me soltar o colete. Ali poderia ser o fim. Eu lembro que eu nadando na água gelada e com chuva, eu ainda assim, às vezes, eu quase cochilava. Mas eu estava achando que era por conta da noite mal dormida e do esforço que tínhamos feito.
Ele apagou. Apagou que não falou mais nada e olho fechado. E aí eu comecei a gritar e ele não acordava. A gente botou ele dentro do caiaque, aí ele foi voltando. Naquele momento eu associei que eu estava sentindo efeito de hipotermia. Choveu por umas 6, 8 horas, no mínimo, direto, ininterrupto. Você tá com o corpo molhado numa água gelada, você involuntariamente vai sentir frio. O Ricardo disse que eu cheguei a ter um desmaio e por isso eu estava em cima do caiaque, mas eu não lembro desse trecho. Eu nunca tinha visto isso acontecer e talvez tenha sido o momento mais tenso que eu tenha vivido lá na floresta. Eu acho que serviu para nos colocar sempre alerta, porque qualquer coisa a gente já sabia que poderia causar um problema grave. Mais meia horinha, uma horinha, a gente consegue ir aí. A gente devagar, mas a gente vai chegar lá. Já no final desse dia, foi que nós chegamos num ponto que pela primeira vez apareceu próximo do rio, um trecho de terra firme. Lá, Raimundo, aqui é um bom lugar pra gente acampar. E eu lembro que o Denis queria prosseguir, porque ainda tinha algumas horas para percorrer. Não. Faz tempo que a gente não fica em terra firme, Denis. Vamos acampar um pouco. Ainda tem luz, cara, dá pra avançar mais. É a primeira vez em 2 dias que nós encontramos um trecho de terra firme. Passar a noite aqui e amanhã prossegue. Vai que eu te passo as coisas, vai lá. E nós resolvemos acampar, até porque ia ficar mais escuro e não correr risco, porque é muito perigoso na noite. Agora que não tem condições de voltar, nós vamos ter que acampar realmente e descansar para pensar o que nós vamos fazer amanhã. Muita pedra, a gente não sabe o que vai encontrar pelo caminho. Avançamos muito pouco hoje, a gente precisa avançar mais rápido amanhã. Vocês viram hoje a quantidade de troncos, de pedras no caminho, não deu pra Entendemos avançar que não quase conseguimos nada. chegar na estrada de terra o mantimento porque vai- não conseguimos ir tão rápido quanto pensávamos que poderíamos ir. A gente precisa avançar nesse rio, precisa ir mais rápido, o mantimento vai acabar, a gente não pode avançar mais um dia, só esse pouquinho de hoje. Eu acho que a gente deve se separar, pessoal. Como assim separar? Separar? Denis, eu acho que isso é uma atitude impensada. Querer se Deixar o pessoal na terra firme para buscar ajuda. Outra imprudência. Denis, eu vou com você. França, você fica que você tá com problema. Gente, eu acho melhor ir. O França não queria ficar. Ele mesmo debilitado, de alguma forma, ele queria ir. Ele falou, não, eu tô bom pra ir. Aí queria ir com o Denis. Gente, eu acho melhor ir, que eu sou mais experiente. Te acompanho, Denis. O Raimundo fica cuidando de nós dois, vai o Denis e o Levi. Eu não queria ser o que ia ficar para ser resgatado, eu queria ser um dos que iam buscar socorro. Entendeu? Esse era o meu espírito, era o que eu estava pensando. Se forem só 2 pessoas que estiverem bem de saúde, Eles fisicamente, ficariam lá, não sairiam por nada daquele local que a gente marcou a coordenada e nós estaríamos no leito do rio. a gente chega na estrada, traz o socorro e tira os que ficaram daqui. Não é muito bom a gente sair do grupo, desmembrar o grupo. A gente tem que ficar junto. Precisa ser mais rápido que isso, cara. A gente tem que avançar mais. Viu quantos demorou pra dar um pouquinho hoje? Eu tive que acatar, realmente eu tive que acatar, porque eu também precisava de ajuda, eu não sabia como é que ia ser. Então amanhã, assim que amanhecer o dia, a gente parte. Pode contar comigo, parceiro. E aí decidimos que seria melhor separarmos o grupo que daria para navegar mais rápido. Na cidade de Rio Preto da Eva, na hora marcada, o motorista espera pelo grupo. 5 pessoas perdidas na mata, mais de 6 horas de atraso. Ao perceber que eles não chegaram, ele informa o desaparecimento à polícia. BR-174, a 1 quilômetro do Rio Preto, copiou? Era muita preocupação já, sabe? As pessoas já estavam tristes. Pô, minha família, o que eles estão pensando? Esse horário, e daqui a pouco eles vão pensar que nós vamos estar chegando e ninguém vai chegar. Eu tô preocupada com a minha filha, lá em Manaus, grávida. O que estava acontecendo com a minha esposa naquele momento, com a minha mãe, com meus familiares, com os amigos, com os outros familiares das outras pessoas.
No primeiro momento do dia, uma força-tarefa já havia sido montada para fazer o resgate do grupo. Sabemos que vamos fazer um sobrevoo em toda essa área aqui. Eu era capitão do Corpo de Bombeiros e era subcomandante do Bombeiro Especial. Foi eu, um sargento e um soldado, para nós fazermos reconhecimento da área aonde que eles tinham entrado. Eu sabia que era um grupo e eu não podia perder tempo. Galera. Tudo vai dar certo. Vai dar certo. Aparentemente, separar não é uma boa ideia quando você está perdido, isso é uma regra. Então, olhando para o nosso mapa, nós vimos que tinha logo na frente uma estrada e parecia muito próximo e fácil chegar até ela. Já sei onde vocês estão. Não saiam do acampamento. A gente vai ter como vir buscar vocês direto. Eu acho que a gente separou mais do grupo porque o Denis estava com um peso enorme no ombro dele. Ele se sentiu muito culpado. Foi um pouco triste, porque a gente tinha um pouco de esperança ali, mas também a gente estava se desmembrando do grupo, quer dizer, já estava saindo 2 componentes da equipe. A gente tinha medo porque de repente poderia acontecer uma tragédia, o pior. Cuidado! 5 amigos se perdem em um rio na floresta amazônica. Eu acho que a gente deve se separar. O grupo se divide e uma parte sai em busca de ajuda. Tem um tronco Pô, aqui. tem um tronco enorme aí, hein? Ih, rapaz. Estamos presos. Sabe aquela pessoa que tá pilhada, quer sair, quer salvar o mundo. E tava com todo o gás. Vai! Saiu lá! Então, o nosso objetivo era achar qualquer pessoa no meio do caminho. Você faz o pêndulo e eu passo aqui no remo, tá? Vambora. A gente navega e, em determinado momento, o Denis dá uma cansada. Aí eu falo, então eu vou pra frente, tu vem pra trás e vai fazer o que eu tô fazendo. Cuidado com o facão, não vai se machucar. E numa dessas de abrir a clareira, eu bati muito e aí dá tipo um choque. Aí eu soltei o facão caiu na água. O cara perdeu o facão, velho! Se aparece um bicho, ia ser uma complicação. O facão era o mecanismo de defesa que nós tínhamos. Pô, perdi o facão, cara! E agora, como é que fez o facão, cara? Não, que isso? O facão, meu irmão! Como vamos seguir? Eu vou cair na mão buscar esse facão agora. Com a correnteza, contudo, não achei o facão. Por volta de 10 horas da manhã, mais ou menos, ou 10h30, a gente já ouviu o primeiro barulho de helicóptero. Quando a gente ouve a primeira vez o helicóptero na segunda-feira, é uma euforia gigante. Gigante. Quando ele vai embora, que o barulho dele fica distante, é uma depressão terrível, porque ele não nos achou. A informação que nós tínhamos que eles entraram pela 174 no quilômetro 80. Eles iam percorrer até o Rio Preto da Erva. Então, o que nós fizemos? Nós fizemos sentido contrário. Sem localizá-los, o helicóptero da equipe de resgate parte em outra direção. Lá de cima, não dava para ver eles, porque nós temos árvores aí que elas são muito grandes. As folhas, você não tem condições de visualizar eles embaixo. Ilko, Raimundo, eu acho que tô ouvindo o helicóptero. Helicóptero? Sim, o barulho tá mais perto. Quando nós fazíamos fogo, fumaça em abundância lá para fazer sinal, ela subia, como as árvores em cima tem a copa fechada, ela chega nas folhas, ela se espalha. Mas fumaça aí, gente. Todas as vezes que o helicóptero chegava e se distanciava, a sensação que dava era a impotência mesmo, porque aquilo que você tinha disponível para chamar a atenção do helicóptero não estava funcionando. Então você fica naquela sensação de angústia e meio que desesperança. Preferi tirar o azimuth dali, porque a região era muito grande. Informei para o Corpo de Bombeiro mandar mais 15 homens
para nós tentarmos encontrar eles. Uma equipe do Exército entra na mata à procura do grupo. E no curso do Igarapé, a situação dos dois que continuam procurando ajuda se complica. Ai, tá afundando aqui, cuidado. Opa! Aí foi quando a frase ficou clara, de que não tinha nada tão ruim que não pudesse piorar. Em algum momento a gente achou que ia secar o rio, a gente estava no lugar errado, e aí sem água seria um problema grave. A gente andava 25 minutos, 30 minutos arrastando o caiaque. Assim, não tinha como nem nadar. Tô afundando, cara. Vem. E aí, se você vai em pé, você vai cansar muito, porque você vai afundar muito. E o jeito menos pior é você ir deitando. Denis e Ricardo continuam descendo o rio, se afastando cada vez mais da equipe de resgate. A área era muito fechada e essa área ela tem muito aclive e declive. O grau de dificuldade para você retornar é difícil. Com 5 horas ela já começa a escurecer, então você tem que retornar o mais rápido possível. Com o fim do dia, o resgate retorna à base. E o grupo terá que passar mais uma noite na floresta. Na primeira noite que a gente separou do grupo, a gente encontrou um lugar já 5h30 da tarde. Nós não acampamos na margem, sempre no meio. E coloquei a roupa seca nas pernas, mas o corpo muito molhado, complicado. Essa noite eu passei muito frio. Sem as coordenadas exatas, Denis e Ricardo avançam cada vez mais para dentro da floresta. E a distância que separa os grupos aumenta. O que está acontecendo agora com a minha esposa ou com meus filhos? O que eles estão agora passando? Quando a gente pensava nisso, aí a gente ficava um pouco baqueado. Como avisar para essas pessoas que a gente não vai morrer e que a gente está passando por uma dificuldade, mas que está todo mundo bem? Esse era um ponto comum e era um ponto que puxava, de alguma forma, o pessoal para baixo. Ainda falta muito para amanhecer, meu amigo. Eu não vou conseguir relaxar, meu. Não, relaxar é impossível, mas dormir um pouquinho a gente precisa, cara. Eu cochilava 10 minutos e o tempo não passava e eu olhava o relógio e ia 1h da manhã, 2h da manhã. Aí foi quando começou a ventar muito. Consegue ver alguma coisa? Não consigo ver nada, tá tudo escuro, um breu. E aí a gente ouviu um barulho ensurdecedor. Caramba! O que foi isso, cara? Negócio muito alto e aparentemente muito próximo. Um grupo de amigos se perde na floresta amazônica. 2 deles se separam para buscar ajuda. Longe do grupo, durante a madrugada, são acordados por um estrondo assustador. Caramba! Uma coisa caindo, sei lá, que você tá desabando alguma coisa aqui, cara, em cima da gente? Pelo amor de Deus, eu preciso relaxar, meu irmão. Que isso, cara? Quando houve esse barulho estrondoso mesmo, não sabíamos o que éramos e ficamos na nossa. É só você e seus pensamentos naquele momento. Não existe mais nada. Você tá fechando o olho para dormir, com muito frio. Em alguma coisa você vai ter que pensar. E eu pensava em como seria a minha filha se ela não estivesse por perto. Assim, no primeiro raio de sol, 5h30 da manhã, 5h40, a gente começou a navegar. Cada minuto era precioso. Cada minuto perdido descansando era tempo que eu podia estar navegando a favor da correnteza, que eu não estivesse fazendo nada, mas que eu estivesse indo a alguma direção. A 30 quilômetros dali, o helicóptero de resgate surpreende o grupo acampado. Estava lá acabando de almoçar e nós ouvimos o barulho de helicóptero. Aí, rapaz, lá vem os meninos, vamos tocar fogo. Aí nós tocamos fogo. Uma das coisas que nós fazíamos para tentar fazer mais fumaça, para a fumaça ficar condensada, era cobrir com a lona, daí tirávamos a lona para que a fumaça tentasse sair mais condensada e chegar até o topo.
Eles pararam e acenaram de lá para nós, pela lateral do helicóptero, e nós também respondemos, demos lá adeus para eles. Foi muita alegria, aquilo ali foi um momento de muita felicidade. Graças a Deus os meninos estão bem, nós também. Vamos sair daqui, se Deus quiser, vamos estar lá com a nossa família logo, logo. O acesso era tão difícil que não dava para o helicóptero resgatar eles. Então foi mobilizado um grupo-tarefa junto com a Polícia Militar, bombeiros, Exército, para poder chegar no local. Denis e Ricardo não tiveram a mesma sorte e continuam no curso do rio. Em alguns momentos, assim, bate o cansaço, mas eu acho que o cansaço mais de não ter dormido, mas, assim, não tinha ali naquele momento nada que nos parasse. Vamos lá? Bora, força, hein? As canelas completamente destruídas, porque você ia dentro d'água, eu ia dando canelada sem saber que eu estava dando canelada. Uma equipe do Exército segue à procura dos aventureiros. O helicóptero deu a coordenada e disse assim, é nessa direção e a tantos metros. Vocês ouviram? Estão procurando a gente. Nós ouvimos barulho, ouvimos um tiro e gritos, a gente começou a gritar também de volta e... Aí eles vieram e tal, armado mesmo, chegaram lá e perguntaram se estava tudo bem, nós nos apresentamos. Nós viemos aqui resgatar vocês. A família de vocês encontram todos lá na estrada e estão aguardando por vocês lá. Porque já tinha um comentário que nós tínhamos sido sequestrados. E ele disse, olha, para vocês saírem daqui, vocês têm que caminhar pelo menos umas 4 horas. Naquele momento, não tinha perna que doesse, talvez a motivação do lugar, a própria adrenalina, não sei, faz com que a gente consiga tolerar um pouco mais dor. A gente andava 1 hora, descansava 5 minutos. Aí andava mais outra hora, 10 minutos. É assim, já para chegar mesmo, já estava ficando escuro. Rapaz, ninguém para mais não, vamos logo direto. E nós chegamos até uma fazenda, onde estava todo o exército, imprensa e tudo. Parabéns. Muito obrigado. Parabéns. Os meninos, já estão meninos. Quando eles foram resgatados, eu me lembro que o pai de um deles falou, olha, tá faltando meu filho. E mais um. Eram 5. A equipe era para ficar junto, quer dizer, se estivesse junto não tinha acontecido realmente isso aí. Só passava pela cabeça uma tragédia ter passado 2 dias e não ter chegado. Cansados e abatidos, Ilco, Francisco e França comemoraram o primeiro encontro com a família e os amigos depois de passarem 3 dias e meio perdidos na floresta amazônica. Nós chegamos até lá no acampamento e não encontramos os meninos. Quer dizer, o que a família estava sentindo aqui, nós também sentimos lá. Cansaço, cara. Aí tu não queima, Leviro. Queima no abdômen todo, cara. Estica, velho. Estica, cara. É cansaço também, meu velho. Vamos lá, cara. Vamos dar uma paradinha aqui, quero ver o GPS, cara. Paramos de navegar 5h50 da tarde. Encontramos outra clareira. A gente tinha que encostar em algum lugar que não tivesse nada, para que não corresse o risco de cair em cima da gente. Essa noite de terça-feira, eu acho que eu dormi de exaustão. O grupo acampado é localizado e resgatado pela Brigada do Exército. Enquanto isso, os 2 aventureiros que saíram em busca de ajuda continuam perdidos na floresta. Pô, eu tô ouvindo, meu velho. Impressionante como o ser humano é preparado para situações atípicas. Ele acha que quando ele tá fraco, ele ainda tem mais 50%. A gente não pensava em desistir, não tinha ali naquele momento nada que nos parasse.
Assim que amanhece, Ilko e França se unem às equipes de busca, que se concentram no ponto onde eles começaram o passeio. O ponto que vocês localizaram pra gente, ele tá nas proximidades. Quando amanheceu, eu fui até a base do Exército, junto com a minha equipe, para saber qual era o planejamento que nós íamos fazer no 5º dia. Então vamos pegar a nossa aeronave e fazer um sobrevoo em toda essa área. Então tinha um helicóptero do Exército à disposição e eu dividi ali a minha equipe junto com o pessoal do Exército. Comunicar nossas equipes para fazer um suporte para o Exército Brasileiro. Bombeiros entraram na mata logo que o sol raiou. O empresário Ilko Menev e França Bandeira, que foram resgatados na noite anterior, ajudavam a força-tarefa. Nós vamos sobrevoar o trecho mais provável onde eles se encontram. Não é muito fácil localizá-los porque é muito fechado. Pode demorar um pouquinho mais para achá-los, mas nós vamos achá-los bem. É um momento de alegria total. Ouvir o helicóptero muito próximo de você, olhar para o helicóptero. E um momento de muita tristeza quando ele vai embora, porque ele não consegue te avistar. Cadê? Pô, vai voltar, cara! O Denis, eu acho que foi muito calmo nessa hora de falar. Vamos procurar a próxima clareira. Deus, pelo amor de Deus, estão vindo! Quando a gente ouviu o helicóptero vindo de novo, a gente correu, achou essa clareira e foi onde eles acharam a gente. Não tem como descrever, é um negócio assim, você tira um peso, você sabe que ali você tá salvo, você tá vivo e você vai encontrar as pessoas que lhe querem bem. Rapaz, a gente pulou na água, mergulhou de cabeça, jogou tudo que tinha pra cima. Imagina uma pessoa que ganha na Mega Sena. O sentimento do cara sinalizar pra você: não saiam mais daí, que eu venho te buscar. Naquele momento era tudo que a gente precisava. A gente não podia pedir uma vírgula a mais do que aquilo. Todos os nossos amigos, bem, já resgatados, já cuidados, e a gente sendo resgatado vivos, com muita saúde. Não tem como descrever. A equipe de salvamento aéreo da Aeronáutica seguiu para o local. Os militares desceram de rapel e resgataram os 2 amigos. Muita felicidade de ter sido resgatado. Momento ímpar. Eu estava muito preocupado, porque de repente poderia ter acontecido pior, né? Ninguém sabia, mas graças a Deus deu tudo certo. Quando nós nos encontramos, de vez em quando vem aquela lembrança, sabe? E hoje nós comemoramos com muita alegria que o grupo está todo bem. Isso reforçou o fato de que a vida da gente é simples. Então, quando você volta de lá depois de uma experiência dessa, você volta com uma consciência diferente. A determinação fez com que nós saíssemos bem dessa história. O foco de temos que resgatar os outros que ficaram em terra e que confiaram na gente. A satisfação a dar para os nossos parentes de que nós não somos loucos e imprudentes. Tudo isso misturado fez com que nós não medíssemos esforços para passar por qualquer obstáculo.